E aí, galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Rafael Gameplay, trazendo pra vocês aí, galera, ó, desculpa, meto isso, dando a sequência aí, galera, que no último vídeo aí, vocês viram que eu fiquei um tempão aí pra poder matar a besta mutante aí, a fera mutante, você pode chamar do que for, sei lá o que é aquilo lá, galera, só sei que é um bicho enorme, e aí consegui matar e passar e consegui chegar aí na cidade morta aí, cheguei até o trem, e aí a gente tem que procurar um remédio aí pra poder salvar a vida aí da Ana, né? Então, vamos ver se a gente consegue cumprir essa missão aí, que tá muito legal o jogo. O jogo é um show de bola. Eu sou simplesmente fascinado com esse jogo. Não sabia que ele era tão bom. Se eu soubesse, já tinha trago muito tempo antes, desde o início do canal, já trazendo ele. Apesar que quase já vim trazendo ele há bastante tempo, como ele é muito grande, né? Então, bom, galera, se você for inscrito no canal, deixa seu like aí para fortalecer. Aquele like marotíssimo, né? Para dar aquela moral aí pro Jean Rafael. E, galera, se você não for inscrito, se você conhece um amigo, uma amiga, quem gosta de jogar videogame de montão, dá um toque aí, galera. Dá uma compartilhada aí nas suas redes sociais aí e tal, pra galera que gosta de jogar videogame de montão, acompanhar aí esses jogos que eu venho trazendo aí. E mais jogos que as atualizações que eu venho trazendo e os jogos ainda que eu vou trazer, que tem muito conteúdo bacana, muito conteúdo legal que eu vou trazer aí pra galera que gosta de jogar videogame de montão, beleza? Então, desde já agradeço a todos, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as atualizações e notificações do canal Jean Rafael Gameplay, galera, beleza? Então, bola pro jogo com o Jean Rafael Gameplay aí que tá bom, tá legal. Acho que agora a gente consegue chegar nesse final aí, que a gente tá esperando tanto, né, galera? Então, bora pro jogo aí, bora lá. Desculpa um pouco a voz aí, galera, que eu tô meio rouco aqui, né? Então, retomando aí o raciocínio, galera, nós vamos... A gente vai parar aí da onde a gente praticamente começou, né? Assim, parou no último vídeo aí, né? Então... Vamos lá ver o que a gente pode fazer aí. Eu tô tentando arrumar aqui, galera. Porque eu também tô tentando fazer uma parada ao vivo aqui no Instagram. Né? Pra galera também que gosta de jogar videogame de montão lá, né? Aqui no caso, né? Tô tentando arrumar aqui pra ver se isso aqui não cai, galera. Tá meio bom esse negócio aqui. Né? A gente vai dar consequência aí no jogo aí, né? Então, galera, retomando o raciocínio aí, né, a gente parou, a gente chegou aí no trem, temos que agora salvar a vida, tentar salvar a vida da Ana, que é a esposa aí do nosso grande herói aí, do jogo aí, beleza? Então, bora lá. Bom, galera, a gente, aqui eu tinha parado porque, eu não consegui achar o negócio ali no finalzinho do último vídeo. Eu fiquei meio perdido até pra isso. Eu tô tão ansioso pra poder finalizar esse jogo, galera, que às vezes até eu me confundo aí até pra sair daí, né? Mas aqui a gente... Eu acho que já tinha mexido nas armas aqui, né? A gente vai precisar muito disso aqui. Porque a gente vai estar numa área... Então que eu já mexi nisso tudo aqui, é só sair mesmo, né? Vamos sair aí, galera. Então, vamos lá que aqui que a gente tem que vir, ó. Como eu tô indo com o pai dela, né? Pra gente ver se a gente vai entrar aí numa área de... A gente vai entrar numa área de contaminação aí. De radioativa, né? Praticamente o jogo todo aí é baseado nisso daí. Essa arma aqui eu vou segurar ela um pouco. Não sei o que vem pela frente, então eu vou com essa arma aqui que eu acho que é melhor. Então vamos ver o que o jogo aí tem de bom aí para nos trazer aí, porque sinceramente eu já tô doido para poder finalizar esse jogo aí, porque esse jogo realmente ele é muito grande, né? Eu venho postando aí vários capítulos aí do jogo, né? Mais ou menos 50 minutos a uma hora do jogo, mesmo assim
Porque, claro, né, tem lugares que você vai ficar perdido, como aconteceu comigo, fiquei em vários lugares aí, eu fiquei perdidinho, galera. Então, o que é natural, né, para quem já está começando, eu comecei a jogar sem saber nada do jogo, então, eu vou jogando dentro dos jogos e aprendendo ali e tentando escapar de uma forma ou de outra. Né, então, eu acho legal, eu acho, né, esses horários, por exemplo, vai dar 2 horas da manhã agora, é o horário que eu gosto de jogar esse jogo, me dá uma adrenalina. Se eu jogar de dia, não é a mesma coisa. Eu gosto de jogar jogos assim de noite. De madrugada, de preferência, né? Então, a gente vai tentando trazer essa gameplay aí, né? Completa, né, galera? Porque não adianta nada começar a jogar um jogo e você não terminar ele, né? Fica chato pra caramba, até porque tem muita gente que futuramente vai jogar, então é bom a gente deixar aí pra galera aí, né? Uma gameplay aí finalizada pra, de repente, a pessoa poder pegar umas dicas aí de passar uma fase, alguma coisa, né? Uma dificuldade que tiver no jogo. Bom, galera, aqui parece que o meu tablet tá descarregando. Não entendi não, porque eu botei ele pra carregar agorinha. Botei ele pra carregar ali, eu não entendi não. Bom, galera, se caso o vídeo, se o meu tablet descarregar aí, galera, eu trago a sequência depois pra vocês aí. Eu não sabia que ele não tava carregando não, porque eu botei ele pra carregar, nem percebi que ele não carregou, então. Vai. Bom, ele tá com o mapa ali. Então eu tenho que ir dirigindo agora. Bom, galera, não faço ideia onde ir não. Eu tô indo aqui, entrando aqui agora aqui. Está entrando aí dentro de uma área totalmente contaminada aí, galera. E nossa, que ruim pilotar esses carros aqui. Esses carros é ruim demais pilotar, credo. Esse é pra ali que falou. Pra ir direto, ir direto. E reto, né? Tem que virar a câmera junto com o... A partir daí, o cara tá bugado, hein? Você viu ali? Era uma bugada aí bonita aí no jogo aí agora. Thank you.
bússola aponta para um lado. Acho que deve ser a radiação, né? Aparentemente vai ser por ali, ó. Acho que... Bom, vai passar por aqui, a gente não sabe o que vai encontrar aqui, galera. Então, vamos nos concentrar aí para ver o que que... Vou seguir ele aqui, né? Bom, eu tenho quase a impressão que a gente deve... Não lembro que a gente passou por ali, ó. Se eu não me engano... congelada aí. Bom, galera, não sei se vocês estão enxergando aí direitinho, mas a galera aí. Acho que eu fiz pouca munição, hein, galera. Não sei se eu posso acender um isqueiro aqui, sei lá, só vou explodir um treco aqui. Eu não entendo não, as minhas armas não estão acendendo não, galera. É por causa da radiação, talvez? Não sei. Aí eu sei que ele tem iluminação ali. Tá enfrentando uma invasão mesmo, cara. Um bicho esquisito mesmo. Bom, já fiquei sem arma já, galera. Tenso, né? Mal começou o jogo. Sei não, acho que foi uma péssima escolha de...
que essa arma aqui é... Boa ela, hein? Bela da arma, hein? Mas... Tem por que eu não... Bom, provavelmente deve ter... Vou ter que seguir ele, né? Porque ele tá com uma lanterna, eu tô sem lanterna. Então tá complicado aí, né? Essa parte aí tá complicada pra mim, então... Não sei se tá dando pra enxergar aí, galera. Parece que tá um pouco escuro, né? Aqui também pra mim tá muito escuro, porque eu tô sem lanterna aqui. Fazer umas munição aqui. É, galera, é bem sinistro, né? Bem sinistro mesmo, porque... A gente tá praticamente sem arma, né? Porque... Tá andando com... A gente tá bem... There's something in the water. We better get out. Bom, galera, se caso o tablet descarregar aí, galera, eu peço desculpas aí, porque eu pensei que tinha carregado aí, eu tava doido querendo trazer o restante do jogo pra vocês aí, então, acabou que eu não me... Ah, o quê? Ah, tá de brincadeira comigo? Vai. Por que eu tô conseguindo passar aqui, gente? Ah, você vê, gente? Não tem ver não, olha. Não consigo sair aqui, ele subiu ali. Eu não consigo subir aqui não, olha. Entendi não. Também, né? Burrice, né? Tá vendo, galera? Os detalhezinhos que a gente... Caramba! Ó! Você vê aqui, galera? Só vocês verem aqui, ó. Bicho tá sinistro, hein? Ó! Corajoso, rapaz, ele vai pra dentro mesmo. Ele tem essa noite, tá doido que ele tava a filha dele mesmo. Could have happened here.
todos executados, ele está falando. Já eu tô aqui ainda. Deu, cara. Cheguei aqui num lugar aqui onde eu não tenho. Posso passar, ué? Parece que tem um bicho ali, galera. Tá sinistro, hein? Será que eu vim pelo lado errado? Pode ser, não. Tá sendo aqui o negócio. Aqui eu tô enxergando nada. Acho que eu vim pelo lado errado, hein?